Olá, sejam bem-vindos ao canal Estrela Mística. Eu sou Denise da Cigana do Ouro. Hoje a mensagem é com as cartas da vovó. Vamos trazer 7 revelações especiais no tarô da vovó Maria Feiticeira. E para você que está chegando agora no canal, se inscreva, ative o sininho e compartilhe em todas as redes sociais. Venha fazer parte da nossa grande família. Estamos com 542 mil seguidores. Então faça parte você também. Clica aí nesse botão vermelho e se inscreva. Hoje a mensagem é com a vovó. Vamos ver as 7 revelações para 2021? Vamos começar embaralhando. Hoje nós temos 3 cristais aqui. São 7 revelações para cada cristal. Cristal branco é o número 1. Cristal amarelo é o número 2 e o cristal azul é o número 3. Se concentre, escolha um cristal para receber uma mensagem em especial em 7 cartas da vovó Maria Feiticeira. Vamos começar embaralhando, vamos ver o que a vovó ela tem para te revelar. São 7 revelações para 2021. Vamos ver o que a vovó ela tem para te revelar. Vamos tirar aqui 7 cartas para cada monte. Vamos puxar aqui 1, 2, 3. Vamos separando aqui as cartas. Eu vou tirar um conselho geral nas cartas dos anjos e uma mensagem também no oráculo Sol, Lua, Estrela. Então, vamos continuar separando. Só falta mais uma. 7 cartas para cada cristal. Se concentre, escolha para receber a sua revelação especial nas cartas da vovó. Eu vou tirar o conselho dos anjos. Que o anjo ele tem para te revelar. Vamos puxar apenas uma carta para cada monte. Enquanto isso, você vai se conectando a essa mesa, se concentre, escolha um dos montes para receber uma mensagem especial, um axé da vovó Maria Feiticeira. Vou puxar uma carta para cada monte. Prontinho. Já temos aqui todas as cartas. Eu quero que você se concentre e escolha número 1, número 2 e número 3. Eu vou colocar o cristal na frente. O número 1 é o cristal branco. O número 2 é o cristal amarelo. E o número 3 é o cristal azul. Se concentre, escolha para receber uma mensagem em especial, um axé da vovó. Número 1, número 2 e número 3. Se concentre, escolha. Já escolheram? Vamos começar com um monte de número 1 do cristal branco. Vamos ver as 7 revelações da vovó. Vamos ver o que a vovó ela tem para te revelar. Vamos à primeira carta. A primeira carta saiu o escudo da fé, São Miguel Arcanjo. Ele vem para te dizer que em 2021 você terá uma grande bênção, uma grande proteção de São Miguel Arcanjo. A segunda revelação saiu a carta da coruja. A carta da coruja sempre fala de sabedoria. Para você ouvir a voz da sua intuição e para você agir sempre com sabedoria no seu caminho. A terceira revelação do monte número 1 saiu a carta do leque de possibilidades. A vovó diz que em 2021, grandes possibilidades, esse leque vai se abrir na sua vida. Para que você tenha vitória, para que você tenha conquistas, realizações. Mas é preciso que você tenha fé. Essa é a quarta revelação. Tenha fé na espiritualidade que tudo vai dar certo. A quinta revelação saiu a carta da casa. A casa fala de lar, fala da família, fala do seu local de trabalho, fala da sua casa também. Fala para você manter o seu equilíbrio.
Porque com equilíbrio você consegue tudo. Consegue a paz no seu lar, consegue a harmonia familiar, consegue a paz no seu trabalho. Eu vejo uma mensagem muito especial. Vamos para a sexta revelação. Saiu a carta do chicote. A carta do chicote, o chicote sempre é um movimento repetitivo. Então tenha persistência, siga adiante, que você vai vencer. Não desista, não desista. Mesmo que você não consiga de imediato aquilo que você quer, você insista, faça esse movimento do chicote. Vai, errou, faz de novo. Persista, insista, que você terá vitória. E a última revelação, saiu a carta da porta aberta, revelando que o seu caminho está aberto para que você tenha vitória, para que você tenha realizações na sua vida. Vamos agora ver o conselho que sai para você. Saiu a carta do recomeço, então é hora de recomeçar para uma vida nova, para um ano novo, para que tudo venha dar certo no seu caminho. Então é hora de recomeçar. E a mensagem do anjo, saiu o arcanjo do caminho. Vamos ler. Eu sou um anjo que desce para cuidar de você, porque está diante de um desafio importante. Dou-lhe luz para seguir em frente. Olha que mensagem especial. Então o arcanjo do caminho, ele vem e o caminho está aberto para que você possa triunfar, para que você tenha proteção angelical para seguir adiante. É uma mensagem muito especial do Monte de Número 1. Então, as sete revelações da vovó, ela diz para você ter fé em São Miguel Arcanjo, para você continuar usando a voz da sua intuição, que grandes oportunidades, grandes possibilidades vão se abrir na sua vida. Você vai conseguir o equilíbrio que tanto você está buscando para o seu caminho. Tenha persistência, tenha foco, tenha objetivo para conseguir aquilo que você deseja. E a sua porta está aberta para que você venha triunfar, para que você venha conseguir tudo aquilo que você está buscando na sua vida. O arcanjo do caminho, ele diz para você seguir adiante com fé, na espiritualidade. Ele diz que ele está descendo, que você está diante de um desafio importante, mas ele está lhe dando luz para seguir adiante. E que é a hora do recomeço. É a hora de uma vida nova e de recomeçar. Com fé, persistência, você vai conseguir alcançar todos os seus objetivos. Então essa foi a mensagem do Monte de Número 1 do Cristal Branco. Vamos agora para o segundo cristal. Vamos recolher aqui as cartas do Cristal Branco para ter mais espaço na mesa. Deixa eu só separar essas duas mensagens aqui que nós já lemos, para não confundir os baralhos. Já lemos aqui o Monte de Número 1 do Cristal Branco. Vamos agora para a segunda mensagem do cristal amarelo, Monte de Número 2. Vamos ver as sete revelações. Vamos lá. A primeira carta, olha, gente, carta do recomeço. Saiu aqui no baralho da vovó e saiu também no baralho Sol, Lua, Estrela. Duas cartas de recomeço, tanto no Monte Número 1 e agora no Monte de Número 2. Hora de recomeçar. Recomeçar com uma vida nova, ano novo, tudo novo. Vamos para a segunda revelação, a saia de cetim. A saia de cetim, a vovó diz que vai ser um ano de felicidade, vai ser um ano de conquistas e realizações. A terceira revelação, vai ser um ano que você terá vitória. Você será coroada, você será coroado. Você vai alcançar esse sonho, esse projeto, o seu objetivo. Quarta revelação, seu jardim vai florescer. Uma mensagem muito especial, é hora de você colher os frutos de tudo que você plantou no ano de 2020 que você vai colher em 2021. Então vai ser um ano próspero, vai ser um ano maravilhoso, um ano de recomeço, um ano de realizações, um ano onde você vai ter a sua vitória, vai conseguir alcançar os seus objetivos. Vamos agora para a quinta revelação. Saiu a carta da cura, e a cura, ela sempre traz uma renovação na saúde. Renovação para a sua vida, que está precisando de cura, para o ente querido, para alguém que está precisando de ajuda, principalmente no mundo onde estamos vivendo essa pandemia. Então essa cura sai para trazer a cura, né? Quem sabe não é a vacina que estamos esperando, que esse ano de 2021 todos, né, possamos ter a oportunidade de ser vacinados,
para ficar livres, libertos dessa doença, que é a doença do Covid-19, né? Então, a carta da cura, ela sai justamente para abençoar a sua vida no momento de dificuldade que estamos vivendo, essa pandemia, que essa cura chegue para todos. Então, já vejo uma mensagem muito especial. A sexta revelação, saiu a carta do caixão. Então, eu vejo aqui que muitas pessoas estão precisando, né, encerrar um ciclo. Muitas pessoas estão presas no passado. Então, é hora de você finalizar um ciclo e começar um ciclo novo. Se libertar das amarras, se libertar de tudo aquilo que está prendendo a sua vida, tudo aquilo que não está deixando você crescer, não está deixando você evoluir. Então, é hora de transformação. Transformação, transmutação. É hora de você finalizar um ciclo na sua vida, para que você consiga solucionar todas as suas pendências, todos os problemas. Então, para muitas pessoas que estão presas no passado, está na hora de você encerrar o ciclo, para que em 2021 você tenha essa chave na mão. A chave, ela vem para solucionar a sua vida. Se você tem pendências para resolver, é hora de você solucionar. Então, em 2021, para você que se conectou ao cristal amarelo, eu vejo um monte muito positivo. Eu vejo recomeço, felicidade, vitória, conquistas, você colhendo os frutos, saúde chegando, a cura, né, através dos cristais, muitas pessoas precisando de cura. Vejo pessoas também precisando finalizar um ciclo, se libertar do passado para que venha receber esse 2021 de braços abertos. E eu vejo a carta da chave, solucionando a sua vida. Então vai ser um ano de soluções para você. Agora, o conselho, saiu a carta da raposa. A carta da raposa aqui de conselho, a raposa é um animal muito inteligente, então haja sempre com inteligência na sua vida para que você possa solucionar todas as suas pendências, todos os seus problemas. E o conselho do anjo, saiu o arcanjo da confiança. Vamos ler. Sou o anjo que te ajuda a confiar. Confie em mim, sei como ajudá-lo. Então, o arcanjo da confiança vem aqui para o monte de número 2 para te dizer, para você confiar nos anjos, seguir adiante, porque em 2021 vai dar tudo certo. Então, essa foi a mensagem do monte de número 2. Eu vejo recomeço, felicidade, conquistas, você colhendo os frutos de 2020 em 2021, a cura para muitas pessoas que estão precisando de ajuda, final de ciclo para que esse recomeço, né, chegue na sua vida, final de ciclo, para que haja uma grande transformação no seu caminho. Haja sempre com sabedoria, inteligência na sua vida, para que você possa alcançar todas as soluções no seu caminho. E o arcanjo da confiança vem para completar essa mensagem, para te dizer, para você confiar nos anjos, porque vai dar tudo certo. 2021 vai ser um sucesso na sua vida. Vamos agora para o último monte, o monte de número 3, vamos recolher aqui as cartas, vamos para o último monte do cristal azul, vamos ver o que sai aqui em 7 cartas, são 7 revelações da vovó para 2021. Vamos para a primeira revelação, saiu a carta do desequilíbrio. Eu vejo muitas pessoas passando por muitas dificuldades, tendo prejuízos financeiros, pessoas que tiveram que fechar os seus negócios, perderam o emprego. Então, eu vejo muitas pessoas em desequilíbrio. Vamos ver como será em 2021. Eu vejo a carta da proteção. São pessoas que estão precisando de muita oração, de muita proteção. Precisam de conexão espiritual para sair dessa dificuldade, para sair desse desequilíbrio. Então, o cristal de proteção, ele sai justamente para te dizer, vai ser um ano de mudança, vai ser um ano de transformação. Você pode estar passando por uma grande dificuldade na sua vida, mas não deixa de ter fé. Se conecte sempre com a espiritualidade. Aqui são os cristais de ametista de proteção, para que você venha superar essa dificuldade em 2021. Vamos para a terceira revelação. Saiu a carta da ansiedade. A carta da ansiedade me fala de muitas pessoas, né, ansiosas por uma vida nova, ansiosas para conseguirem melhorar de vida, para sair desse quadro que se encontra. Então, muita ansiedade aqui para sair dessa dificuldade. A quarta revelação, muitas pessoas passando por confusões. Então, em 2021 vai ser um ano, né, de transformação, principalmente porque eu vejo aí no início do ano muitas pessoas passando por dificuldade, precisando de uma renovação energética, muito ansiosas para que haja realmente um recomeço, mas precisam ter cuidado
com confusão. Tenham cuidado com intriga, com fofoca, sabe? Não se envolvam em disse-me-disse. Cuidado com as más línguas. É o conselho que sai aqui da vovó no último monte. Vamos para a quarta revelação. Saiu a carta do inimigo público. Esse monte aqui tá pesado, né? Olha, aqui eu vejo muitas pessoas passando por dificuldades, precisando se energizar, muito ansiosas para uma renovação, para que esse ano venha a ser melhor. Precisam ter cuidado com aquela pessoa que fica aí ao seu lado, aquela pessoa que não quer a sua felicidade, o inimigo oculto. Sai aqui junto com a carta da confusão para você não cair em nenhuma armadilha. Cuidado com as armadilhas. São pessoas que não querem ver a sua vitória. Então, em 2021, por isso saiu essa carta aqui no início. Os cristais de ametista de proteção, revelando, você está precisando abrir esse ano com muita proteção, tá? Porque vai ser um ano que você precisa se cuidar espiritualmente. Vai ser um ano que desgaste com conflitos e precisam ter cuidado com pessoas ali, né? Inimigo oculto, querendo ver a sua ruína. Você é muito ansiosa, muito ansioso para mudar o seu caminho. Vamos ver se as cartas estão melhores, né? Olha, a carta da força. A carta da força me fala sobre persistência, sobre coragem que você precisa ter para mudar essa situação. Lutar para um 2021 melhor. E a última carta, que bom que saiu uma carta boa, saiu a carta do inesperado. Então, a vovó, ela traz a carta do inesperado para você, revelando que surpresas vão acontecer no seu caminho. Que a sua vida, ela vai ter uma grande mudança. Essa estabilidade, esses problemas, esses conflitos, eles são transitórios. Não há mal que dure para sempre. Então, em 2021, apesar do desequilíbrio, você precisa se revestir de armadura de Deus, se proteger, sabe, com a espiritualidade, porque no seu caminho existe alguém, né, tramando para te derrubar. Então, tenha cuidado. Mesmo em 2021, você já começa o ano fazendo a oração do Salmo 91. Porque só assim você vai estar revestido da armadura de Deus, para que ninguém possa atrapalhar o seu caminho. Vejo muita ansiedade aqui, controla também essa ansiedade. Eu vejo aqui que você precisa ter força, ter coragem, determinação para seguir adiante, porque coisas boas surgirão para você em 2021. Aqui é o inesperado. Vamos ver o que sai de conselho para você. Saiu a carta do caminho. Então, apesar dessa situação difícil aqui, saiu a carta do caminho. E o caminho mostra que coisas inesperadas vão surgir, surpresas, né? Vão surgir no seu caminho. Caminho aberto para que você tenha força, coragem, determinação para seguir adiante. Tenha a proteção também do Salmo 91 e a proteção dos cristais da ametista para superar essa dificuldade. Eu vejo você muito ansiosa, muito ansioso para sair dessa situação. Você já está sabendo que tem alguém querendo te derrubar. Então você já entra um ano se protegendo com o Salmo 91. A carta do caminho sai de conselho, representando que apesar disso aqui, seu caminho 2021 ele está aberto para que você tenha vitória, para que você tenha felicidade, para que grandes surpresas, grandes mudanças aconteçam na sua vida. Tenha força, tenha fé para seguir adiante. E o conselho final aqui do último monte saiu Força Angélica, Anjos de Luz. Eu vou ler para vocês. Ouro e luz para guiá-lo a transformar tudo o que precisa ser transformado. Confie nos Anjos de Luz. Então, os Anjos de Luz já vêm trazendo uma grande transformação na sua vida em 2021. Então, eu já vejo uma grande mudança acontecendo para você. Então, acredite, tenha fé nos anjos, tenha fé na espiritualidade. A vovó revela para você que apesar do ano começar um pouco complicado, vai dar tudo certo. Seu caminho está aberto para grandes revelações. Então, meus queridos, essa foi a mensagem do último monte, trazendo aqui para 2021 sete revelações da vovó Maria Feiticeira. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí o seu like no vídeo e compartilhe em todas as redes sociais. Muito obrigada, meus queridos. Um beijo no coração de cada um e até o próximo vídeo.